E aí, é com esses sons da natureza que vamos começar mais um vlog. Estamos agora em Itatiaia, Rio de Janeiro. É, eu nem sabia que existia esse lugar, nem sabia que era no Rio de Janeiro. Mas existe, é super próximo de São Paulo, demora mais ou menos umas 4 horas e meia de ônibus, de carro deve ser mais rápido. Estamos aqui no Hotel La Ponça, em Itatiaia. E vamos passar o final de semana aqui, conhecer o que tem de legal para se fazer nessa cidade. Bom, gente, agora eu vou mostrar um pouco do quarto, do hotel que a gente está aqui, tá? A gente acabou de chegar, então vamos aproveitar que está mais ou menos arrumadinho. Esse é o, começar pelo banheiro. Esse é o banheiro, um banheiro bem pequeno, mas tem box de vidro, já é uma vitória, né? Então este é o banheiro do quarto, aqui é a janela. A janela, ó. Olha que legal o visual que a gente tem, gente. Muito verde, pássaros cantando. Porém, o quarto é minúsculo, é bem pequeno, ó. Tem TV de LED, né? Um espelho grande, isso também é legal. Ponto positivo. O guarda-roupa fica assim. Umas araras aí, meio jogada. Tem essa mesinha. Frigobar. A chave é de cartão, né? Que conecta energia também. E a cama. Isso aí, tem um piso aqui. Tá meio solto, ó. Já tropecei aqui. Ponto negativo pro nosso hotel. Vou reclamar no booking. Isso aí, esse é o nosso quarto do Hotel La Ponça. Olha como ele é curtinho. Tá rindo o quê? Você falando aí, como se fosse a pessoa mais fresca do mundo. Nem é tão fresca. Reclamar, porque esse taco tá me incomodando. Agora, gente, o problema é, a gente não sabe o que a gente vai fazer agora. A gente chegou num sábado agora, mais ou menos meio-dia. A gente quer fazer aqui, que é em Penedo, né, que é um... Não é um, chega a ser uma cidade, é um distrito que fica próximo aqui, a Itatiaia. E queremos ir também no Parque Nacional de Itatiaia, que é onde tem, onde tem mais atrações para se fazer, tem trilhas, tem cachoeira. Então, a gente vai deixar para ir lá amanhã, né? Vamos ver, não sei. Porque a gente quer chegar mais cedo, né? Fazer uma trilha, conhecer as cachoeiras. E hoje a gente vai decidir o que vai fazer ainda. Sei. Então, o que a gente vai fazer agora? Vamos dar uma andadinha aqui no hotel, conhecer. A gente já viu que é bem bonito aqui por fora. Vamos pedir informações na recepção sobre horário de ônibus e afins. E depois a gente volta. Vamos dar uma caminhadinha aqui, ó. Lá, bem ao lado da entrada, tem a piscina com um bar também, ó. O legal dessa piscina é que ela fica aberta até 10 horas da noite. Então, se tiver um dia de muito calor, né? Depois de uma caminhada na trilha, dá pra você fazer, relaxar, ó. Fazer. Menina, até que não tá quente. Fotos tá lindas. Olha, tá gostosinho. Nossa, tá muito bom. Tá ótimo. Vamos logo nadar. Não. Vamos, ai! Para. Começou a ler a prova de água mesmo. É, sim. Aqui é o bar. Da piscina. Olha, gente, essa piscina é só pra nós. Muito gostosinho esse hotel, ó. Aconchegante. Dá pra você vir com criança também. Ó, ali tem uma quadra de vôlei. Futebol, ó. Um parquinho, um mini parquinho infantil. Ali tem umas garças que estão ali paradas há muito tempo, estão tomando um solzinho delas. Olha uma rede, olha os passarinhos. Ah, tem um pula, uma cama elástica. Tem uma cama elástica, mas é proibido entrar. Os exclusivos de crianças até 9 anos, só queria pular. Olha que lindo. Passarinhos voando. Aqui tem uma gaiola que fica aberta, os passarinhos vêm de vez em quando. Olha que legal isso daqui, ó, uma fonte.
tem esse teto aqui. Isso aí, esse é um pouco do Hotel La Ponsa, aqui em Itatiaia. E aqui, gente, é um lugar bem relaxante, você fica aqui, ó. Olha que passarinho bonitinho, se ele tá pra pegar, ele vai sair, tá ali, deixa eu ver. Saiu já, pequenininho. Aqui é um lugarzinho coberto, assim, e você fica ouvindo o barulho aqui da fonte. Tira a mão daí, se não é pra colocar a mão na fonte. É, pra você... Olha onde ele tá, deixa eu ver se dá pra ver. Saiu? Ah. Olha lá, tá lá, tá vendo? Olha que bonitinho onde ele tá ali. Bem pequenininho. Ele vem aqui beber água. E aí você fica energizado. Cadê ele? Tá ali. Ali, ó. Olha ele lá. Um passarinho muito bonitinho, pequenininho, colorido. Vem dar nossas boas-vindas aqui no Hotel La Ponsa em Itatiaia. Tá tomando banho. A bundinha. Estamos saindo agora do hotel e vamos para Penedo. Decidimos aqui, vamos fazer a nossa vida. Estamos aqui arrumando, comendo a focadinha. Porque a gente tá o quê? Perdido. A gente não sabe o que faz. A gente vai para um lado, vai para o outro, a gente segue de novo. Chegamos aqui onde a gente vai fazer a aula de quadriciclo. Ó, esse daqui. Vamos fazer uma pequena aula, né? Eu vou guiá-lo. Ai, meu Deus! Only fought you over cause you let him. But I guess he didn't know any better. Girl, that man didn't show me ever. Do all I can just to show you you're special. Certain it's your love that holds me together. And you said